Boa tarde, olá, meu nome é Cleo Fará, vou começar com vocês um bate-papo, provavelmente todas as semanas aqui, e hoje eu trouxe nossa consultora de saúde, doutora Maria Isabel Crites, e está conosco também a psicóloga e professora de yoga, doutora Mariana Leal, é isso? Muito prazer. Nós vamos fazer um bate-papo rapidinho aqui, e o tema de hoje é bruxismo. Você range os dentes? Você aperta os dentes quando fala? É isso, doutora? Bruxismo é isso? É. Bruxismo, ele vem da palavra bruque, né? Que significa ranger ou apertar os dentes. Esse é considerado hoje um distúrbio do sono. Ele não tem causa nem cura. A gente tenta controlar, né? E ele pode causar uma série de danos nos dentes e nessa região da face, como dores de cabeça, dores de ouvido, e também ele é agravado pelo estresse, pela ansiedade do dia a dia que as pessoas têm hoje. Mas normalmente é só à noite que as pessoas apertam os dentes assim? Não, ele pode ser tanto de dia como de noite. É que de noite é mais difícil de controlar, porque a pessoa não tem consciência do que está acontecendo, né? De dia existem técnicas que a Mariana depois pode falar para a gente aprender a controlar, a diminuir, ter um pouco mais de consciência com relação a esse hábito ruim de apertar ou ranger os dentes. O bruxismo não necessariamente é ranger, só o fato de você ficar apertando também é considerado bruxismo. É uma tensão nervosa, é uma né? tensão. Você está fazendo alguma coisa, você prende os dentes. Agora, por que é o ramo da odontologia que cuida disso? Qualquer dentista cuida? Não. Como é que é? É o especialista em disfunção temporomandibular. Antes o pessoal... Repete, o que é isso? Temporo. É difícil. É temporomandibular. Tá. Pense em têmporas